preparando e acaba para aqui também e nós está preocupado para dois fatores. E para mim o fator é um fator local, um fator de Aruba, de nós rubianos, e esse é o fim de ano, com o período que nós está acostumado a ter mais celebração, mais cerca de outro, é o período que o general está menos cauteloso, não sabe que ano passar acaba. E é ano aqui nós não quer para repetir que o 3 com a comissão de dezembro acaba até na junho, nós não quer isso aí, porque nós estamos perto de ganhar de high season com os sinos ilantes. É de dois fatores que nos preocupam, a variante nova, o Omicron aqui, que também de países de África, e agora nós vamos anunciar inreisverbod para o país que agora considera epicentro de a variante aqui. Nós seguimos o desenvolvimento aqui, roupa de cerca, isso não está seguindo por reparar que o experto no mês está cauteloso em uma certa expressão. Esta mostra de estar um variante mais contagioso e nota mostra ainda de estar um variante que está mais peligroso, pero mesmo de um tempo, você apenas está voltando começando. Nós decidimos sim, mirando com o impacto nota grande para nós, de ser a fronteira que é o país sul-africano aqui, que está agora considerado epicentro de gente. Nós temos um hobby visitante de área, então muito impacto ele não tem para nós, mas ele está um bom motivo para começar preparar pé anto ser a fronteira. E não somente essa que está viva de área aqui, pero visitante não, que negócio muitos 4 dias não tauta e não tampouco também agora permitir para drenta Aruba e ora. Para essa ideia, nós estamos começando a preparar para evitar que esta drenta na grande escala Aruba. Tem mais decisões também que nós estamos tomando em curso de água, nós estamos anunciando, porque nós temos DVG também presente, nós temos Rampant Bureau também presente. Para assim, nós purva na fronteira mitigar a entrada. E na fronteira não se vai enfocar em variante aqui, pois esse é um procedente de país sul-africano, mas lamentavelmente também esse é também de Holanda. Mas sobre Holanda, agora considerar agora que é o epicentro de epidemia de Europa, em todo caso. A situação na Holanda é muito delicada para o que se trata de COVID, e isso vai influenciar o esse que de Holanda que viaja em Aruba. E a dar-se nos tour do Lomi, também tem ajuda a estudar em Anam, em medida que eu conto para tour gente, para só alguns 5 meses arriba Aruba, e a recuperação que nós está dentro. Nós não queremos em situação de lockdown a trove, e nós temos que fazer tudo o possível. Pero não te queda, nós estamos mirando variante novo, nós estamos vendo Delta, nós estamos vendo Wysaki, pero é importante estar com a maneira para nos proteger e defender nos meses de inimigo invisível aqui, essa aí não cambia. Não sigue que mesmo uma coisa que nós estamos fazendo e papiando de gente, tem que botar cansa de tende, não está melhor para.